Por hoje é só. Boa noite para você e até amanhã. CNT Play. Conecta você onde você estiver. Baixe o aplicativo. CNT Esporte. Oferecimento Deus Segue. Excelência em prestação de serviços. Plastilite. Tubos, conexões e acessórios. Juliato. Embutidos e defumados. Muito boa noite para você de todo o Brasil. Hoje é terça-feira, dia 5 de setembro. No ar, a partir de agora, o CNT Esporte, trazendo as informações do seu time do jeito que você gosta. E no programa de hoje, vamos falar também bastante de seleção brasileira, que já está treinando em Belém para o jogo contra a equipe da Bolívia. Daqui a pouquinho, vamos fazer contato direto com o nosso correspondente, o Wellington Campos. Agora, a Débora Bussi chega com os destaques do dia.